O Lar Abrigo Amor a Jesus foi instituição beneficiada este ano com o calendário Loucos por Lingerie. E para divulgar ainda mais o trabalho e incentivar que mais pessoas ajudem a instituição, eles seguem com uma exposição em um shopping no centro da cidade. Os 88 anos do Lar Abrigo Amor a Jesus estão expostos no segundo piso do shopping da praça. Além de personalidades, é possível conhecer o trabalho e um pouco mais da história da instituição. E falando em história, estão à mostra também as peças criadas pelos Loucos por Lingerie, que remetem às roupas íntimas de antigamente e compõem o calendário comemorativo aos 200 anos do município. E toda a venda será revertida para o Laje. Hoje você ajuda com R$ 12 e você está contribuindo com a nossa casa, né? Tão maravilhosos. Você viaja de olhar para eles. Quando você vê as fotos no calendário, você vai para outra época. Então é muito bom, está muito lindo o calendário. Vale a pena comprar e presentear alguém. O Laje é mantido por doações. E para adquirir o calendário e conferir a exposição, basta ir ao shopping no centro da cidade até o dia 6 de agosto, de 2 às 7 da noite. Nos finais de semana, até às 6 da tarde. Vale muito prestigiar e adquirir um calendário, lembrando que tem a venda revertida para a instituição.